Esse é o Z350. Pequenininho motor. Já vem com barra de torção. Ah, isso aqui... Não, vou ver. Vou ver se a minha empregada gosta dele pra comprar pra ela. Ah, meu Deus, um desse aqui... Vou falar a verdade, um desse aqui eu acho que eu arranjo uma noiva, não arranjo não? Não, pior que é, né? Pô, pelo amor de Deus. Infelizmente mesmo, porque eu nunca vou ter um desse pra... Não, eu falei assim, o Lorival falou que a gente tem que ter uma relação boa com as seguradoras. Eu falei, só me dá a Z350, me dá um rolezinho lá com as meninas. Ai, Angelina, faz aí um financiamento pra mim, só que eu não vou pagar, fique ciente disso. Esse carro aqui, pro cara levar ele, ele já tem que dar 80% de entrada. Mas tudo. Esse é Z. É, malandro.